Tem um gato gordinho aí, ó. Olha lá que style, hein? Ó. Então vamos lá, gente. É um prazer estar aqui conversando com vocês hoje à noite. Boa noite aí para todo mundo, né? Eu tô aqui em casa, pezinho quebrado, né? Pezinho escaldado aqui. E feliz de conversar mais uma vez aí com o pessoal da Droga Vet, feliz pelo convite. Feliz de poder falar a respeito de gatos e mais uma vez com o pessoal interessado aí em saber mais um pouco de gatos. Já vi que tem gente que faz parte do métier, já vi o Kilder aí de novo. Um beijo enorme, enorme, Kilder, você sabe que eu amo você. Muitas saudades. Bom, então a gente vai começar a conversar aí um pouquinho a respeito da lipidose hepática felina, né? Que é um transtorno que a gente encontra de vez em quando e que a gente precisa entender algumas nuances aí dessa lipidose hepática. Então, vamos entender um pouquinho o que que acontece nessa que é a doença hepática, é a hepatopatia mais importante para o gato, apesar das colangites serem muito frequentes. A lipidose hepática ainda é a doença hepática mais importante para a espécie, devido à origem carnívora do gato, né, e à manutenção da sua ancestralidade. Então vamos lá. Quando a gente fala de lipidose hepática felina, a gente vai definir a lipidose hepática felina como uma doença ou como um quadro caracterizado pelo acúmulo de triglicérides aí no fígado. E esse acúmulo de triglicérides que vai acontecer dentro dos hepatócitos, associado à colestase intra-hepática e uma disfunção hepática progressiva. Pessoal, a gente vai ter que entender que se entra muita gordura dentro das células, essas células elas vão entumecer e a hora que elas entumecem, elas ficam com dificuldade funcional. Então, por si só, gera-se já uma disfunção funcional nos hepatócitos, tá? Além disso, o que que vai acontecer? Eu tinha células que eram hexagonais e justapostas, e entre elas passavam canais, que eram os canalículos biliares. No momento em que essas células começam a ficar gordas, cheias de gotículas de gorduras, elas começam a ficar engurgitadas, elas começam a comprimir esses canalículos biliares. E essa compressão dos canalículos biliares gera colestase. Então, eu tenho a disfunção hepatocelular pelo acúmulo intracelular de gordura, que gera essa oclusão desses canalículos biliares do lado de fora. E a própria oclusão biliar gerando colestase gera dano hepatocelular. Então, por conta disso, a gente sabe que esse tipo de processo, que é muito frequente, principalmente em gatos que são obesos. Então, a gente tem um risco muito grande quando um gato obeso para de comer. A gente sabe que quando esses processos acontecem, é justamente porque esse indivíduo, por algum motivo, vai mobilizar gordura para dentro do fígado, ou seja, vai depositar gordura no fígado numa velocidade muito maior do que a capacidade que ele tem de mobilizar isso para fora. Então, quando isso acontece, a gente sabe que esse acúmulo ele é progressivo. Num gato gordo, ele é rápido, ele vai se acelerando, ele vai se auto-perpetuando e ele vai acabar gerando insuficiência hepática, podendo gerar até a morte do indivíduo. E aí o quadro que a gente tem é o que vocês veem aqui do lado. Em comparação com o fígado normal, eu tenho um fígado que vai ficar aumentado de volume, com uma infiltração gordurosa aí no seu parênquima. É um quadro potencialmente reversível, né? Se a gente faz o diagnóstico precocemente e a gente consegue fazer a instituição da terapêutica adequada, potencialmente a gente reverse essa lipidose, mas dependendo do momento em que a gente diagnostica ou dependendo da terapêutica que a gente coloque para esse gato, esse quadro também pode ser potencialmente fatal. Agora, a gente precisa pensar o que é que vai predispor esse gato a desenvolver lipidose. O grande binômio que faz com que a lipidose aconteça é o binômio anorexia-obesidade, né? E anorexia, eu vou deixar anorexia entre aspas, mas a gente deixa anorexia ainda porque é o grande start que a gente tem. Então, se você tem um gato que é obeso,
E esse gato começa, por algum motivo, a passar por privação de energia. Essa privação de energia que faz com que esse gato comece a emagrecer muito rápido, isso vai fazer com que ele mobilize as suas reservas para o fígado na tentativa de fazer gliconeogênese. E essa mobilização muito rápida, ela pode gerar esse acúmulo de gordura dentro do fígado. Agora, por que que eu coloquei anorexia entre aspas? Porque existem alguns quadros que podem mimetizar a anorexia e que podem determinar essa mobilização de gordura para dentro do fígado sem que o gato tenha parado de comer. Um exemplo clássico é quando a gente pensa em doenças que determinam estados catabólicos. Diabetes mellitus é o grande exemplo que a gente tem disso. Você tem um paciente que come, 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 come e começa a emagrecer. Por quê? Porque ele não consegue colocar glicose para dentro da célula, pela falta de receptores, pela falta da própria insulina. Então, apesar dele estar comendo muito, ele não está em anorexia, é um indivíduo que começa o um emagrecimento progressivo. E a gente sabe que o gato mais predisposto a diabetes é o gato que é obeso. Doenças em que a gente tem a má assimilação de nutrientes. Então, aqueles indivíduos que, por exemplo, têm atrofia de velocidades intestinais, indivíduos que têm parasitismo intestinal crônico, indivíduos que têm giardiosis, osporose crônicas, indivíduos com doença intestinal inflamatória, indivíduos com linfoma alimentar, eles têm má assimilação de nutrientes, porque a absorção deles é comprometida. E indivíduos que fazem má digestão de nutrientes, indivíduos que têm má secreção de suco gástrico, indivíduos que fazem uso crônico de omeprazol e indivíduos que eventualmente têm insuficiência pancreática exócrina. Então, esses estados catabólicos, quaisquer que sejam eles, podem levar a esse tipo de processo. O estresse associado a tudo isso, ele também pode ser um facilitador, porque a gente sabe que o estresse ele pode determinar a ativação de enzimas que são enzimas extremamente lipogênicas, né? E também pode determinar quadros de gliconeogênese. O que é importante vocês terem na cabeça é que no passado se falava muito em lipidose hepática e idiopática felina. E esqueçam um pouquinho esse termo, porque a gente sabe que 95% dos casos de lipidose hepática são quadros de lipidose secundária a alguma doença sistêmica. E o grande desafio que a gente tem na lipidose é esse. Descobrir que o gato é lipidose, gente, é fácil. Descobrir por que que ele parou de comer, descobrir por que que ele desenvolveu lipidose é o que é mais complicado. Mas é isso que os clínicos esquecem, que alguma coisa deflagrou esse processo nesse gato. E a galera deixa isso de lado, foca na lipidose e vamos em frente. Mas eu preciso pesquisar se não tem uma doença infecciosa, parasitária, neoplásica, metabólica, uma doença degenerativa, um quadro álgico associado aí para esse paciente. Então não se esqueçam que eu descubro a lipidose, mas eu também tenho que fazer um trabalho paralelo para tentar determinar o que é que ocasionou a anorexia nesse paciente, o jejum prolongado ou eventualmente os outros processos que acompanham a própria lipidose. Agora, quando a gente não consegue descobrir a causa, desde que a gente se empenhe, a gente vai chamá-la de lipidose hepática idiopática felina ou lipidose hepática primária. Mas isso chega ao máximo a 5% dos casos que nós atendemos. Esse é o tipo de gato que, quando você atende, você já começa a rezar no consultório para que nada aconteça que faça este gato parar de comer. Ou para que esse gato não desenvolva diabetes. Porque se ele começar a catabolizar muito rápido, a gente sabe que esse gato pode fazer lipidose e os indivíduos muito obesos fazem lipidoses muitas vezes muito fulminantes e às vezes a gente não tem tempo hábil para conseguir tratar esses pacientes, justamente por causa da insuficiência hepática que se instala muito rapidamente. Gatos magros, Malê, então eles estão salvos de ter lipidose? Não, pessoal. O gato magro, ele também tem massa gorda, né? É que ele tem muito menos massa gorda do que o indivíduo que é gordo. Então, se a gente pegar um magrinho e um gordão e colocar os dois em jejum ao mesmo tempo,
ou fazer com que os dois façam, desenvolvam a anorexia ao mesmo tempo, o que a gente vai ter é que os dois vão desenvolver lipidose, só que o gordo ele quebra muito mais gordura porque ele tem muito mais gordura a fornecer para fazer gliconeogênese. Enquanto o magrinho, ele tem muito menos a oferecer para fazer esse tipo de processo. Mas ao longo de semanas, vocês vão ver que o magrinho também vai desenvolver. O que o gordinho desenvolve em 5 dias, às vezes, o magrinho desenvolve ao longo de 3 semanas, né? Ele acaba sendo mais lento, mas ele também desenvolve. Portanto, o que a gente sabe é que a palavra proibida para o gato é anorexia. Bom, como que começa a nossa história? A nossa história vai começar lembrando que o gato é um carnívoro por excelência, que apesar dos milhares e milhares de anos em que ele já habita o planeta Terra e que já convive perto do homem, ele mantém a sua ancestralidade da forma mais crua que é possível. Apesar dele estar comendo alimento industrializado, esse gato mantém ainda um metabolismo muito ancestral. E como ele é um carnívoro estrito, ele normalmente, como um pequeno felídeo carnívoro, ele é habilitado para fazer várias refeições ao dia e, portanto, para não passar por privação de energia. Então, o que acontece? Ele não tem muita reserva de energia, nem na musculatura e nem no fígado. Leia-se glicogênio. Nós temos uma reserva de glicogênio para que, se nós passemos por jejum, nós tenhamos uma reserva para que a gente faça gliconeogênese, quebre esse glicogênio, utilize como combustível celular. Como o gato é um indivíduo que tem um metabolismo diferente dos outros indivíduos, o gato tem muito menos glicogênio hepático. A gente normalmente gasta o nosso glicogênio hepático num período de umas 2 a 4 horas. O gato vai utilizar esse glicogênio que ele já tem mais restrito num período inferior a isso. Então, o que que vai acontecer? Todas as vezes que ele quebrar esse glicogênio, ele vai utilizá-lo muito rapidamente, ele já vai começar a fazer gliconeogênese. Portanto, ele tem as enzimas gliconeogênicas sempre ativas. O que que significa isso? Significa que quando ele passa por privação de energia, lembrando que a principal fonte de energia para o gato é proteica, esse gato ele vai começar a quebrar proteína e quebrar gordura das suas reservas para tentar, dentro do fígado, transformar isso em combustível alternativo através do mecanismo chamado gliconeogênese. E aí, o que que ele vai fazer? Ele vai pegar vários produtos como aminoácidos, como ácido lático e como glicerol e vai utilizar para obtenção de energia. Então, ele vai quebrar reservas. É uma mentira dizer que o indivíduo vai quebrar gordura e depois vai quebrar proteína. Ele quebra as duas ao mesmo tempo. É que a quebra da gordura é mais rápida do que a quebra da proteína. Mas ao mesmo tempo ele vai fazer lipólise e ao mesmo tempo ele vai fazer rabdomiólise. Então, olha o que que acontece. Vamos pensar num indivíduo que esteja apenas em jejum prolongado. O indivíduo apenas em jejum prolongado, simultaneamente, ele faz rabdomiólise, ou seja, ele vai quebrar tecido muscular. E ele faz lipólise. Quando ele faz rabdomiólise, qual é o risco que a gente tem? Ele vai começar a quebrar muito aminoácido e ele vai começar a aumentar as concentrações de amônia na circulação, além dele começar a degradar a massa magra. Quando ele faz lipólise, ele vai degradar gordura, vai jogar gordura para dentro do fígado. E a partir da quebra do tecido adiposo, ele vai começar a produzir leptina. O que que o jejum prolongado está acarretando para este indivíduo que a partir do momento que ele tem privação de energia, ele faz rabdomiólise e lipólise? Ao mesmo tempo, ele produz uma substância que causa a inibição do apetite, que é a amônia, porque ela gera um determinado estado tóxico. E ao mesmo tempo secreta a leptina, que é o hormônio da saciedade.
Vocês entenderam qual é a mensagem desse slide? Que o indivíduo submetido a jejum prolongado pode desenvolver anorexia reflexa por causa desse jejum prolongado? Por quê? Tanto a quebra da proteína produzindo amônia, inibindo o sistema nervoso, quanto a lipólise produzindo leptina e acionando o centro da saciedade, fazem com que esse indivíduo possa parar de comer. Malê, por que que você colocou esse slide? Porque eu quero avisar para vocês a respeito desses jejuns estratosféricos que são recomendados para fazer anestesia, cirurgia, rinoscopia, tomografia, ultrassonografia, coleta de exame, porque eles não têm sentido. Um indivíduo que esvazia o estômago em 3 horas, ele não precisa de 12 horas de jejum, pessoal. Porque essas 12 horas de jejum são 12 horas para ele começar a ser preparado em qualquer lugar, para daí ele fazer o procedimento, para contar com o tempo que ele demora para acordar, para contar com o tempo que ele demora a ser alimentado de novo. Se a gente pensar no procedimento cirúrgico, tem indivíduos que acabam juntando 24 horas. Em 16 horas, um felino que fica sem comer já tem níveis de amônia bem aumentados na circulação e já pode deflagrar anorexia. Então, eu quero chamar a atenção de vocês que isso não pode acontecer, tá? Se isso acontece só no jejum prolongado, agora eu quero que vocês imaginem o que que acontece com relação à anorexia propriamente dita, né? Bom, pensando agora nos indivíduos que vão ficar anoréxicos, eu pensei no jejum prolongado, uma situação pontual, um indivíduo que viaja por horas sem comer, o indivíduo que vem para a clínica e espera por horas para um procedimento de coleta, de exame, de cirurgia, do que quer que seja. Agora nós vamos pensar naquele indivíduo que tem o binômio peso-anorexia. Vamos começar com cada fator de risco individualmente, então, para isso ficar claro na cabeça da gente. Gatos obesos. Gatos obesos têm resistência periférica à ação da insulina. Essa resistência insulínica, no momento que eles param de comer e a glicemia começa a sofrer um impacto, já gera para esse indivíduo um gasto maior daquele glicogênio, porque a sensação é que precisa preencher mais rápido aquelas células com combustível, então aquele glicogênio ele é gasto mais rapidamente, então os mecanismos lipolíticos são ativados mais rapidamente. Então, o gordo que para de comer, ele começa a fazer lipólise mais rapidamente que o magro que para de comer. O que que vai acontecer aí? Quando esse indivíduo começa a fazer lipólise, lembra que eu falei para vocês que ele vai produzir muita leptina. E por que que ele vai produzir muita leptina? Justamente porque ele vai aumentar a produção do fator de necrose tumoral alfa no tecido adiposo. E é isso que vai estimular a produção de leptina. Então, eu tenho um gordinho, para quem eu prescrevi uma ração urinária, uma ração renal, uma ração hipoalergênica, uma ração diabética que ele não quis comer. E eu falei para o tutor: se ele não quiser comer, deixa uns 5 dias, que a hora que ele tiver fome, ele vai lá e come. Não, ele não vai lá e come, porque ele começa a fazer lipólise, da lipólise ele começa a secretar leptina, da leptina ele começa a se tornar saciado, ele pode desenvolver anorexia, passa um zíper na boca e nunca mais ele come. Ah, eu dei um remédio para o gato começou a vomitar, ou ele ficou nauseado por causa do remédio, ficou uns dias sem comer, ele era um gato gordo. Por conta disso, pode ser que ele desenvolva anorexia. O gato que convivia com ele morreu. O meu marido foi embora de casa, me abandonou. O gato gostava mais do meu marido do que de mim. Então, existem vários fatores que, a hora que acionam a anorexia no gato obeso, ele começa a fazer lipólise e a própria lipólise intensifica essa anorexia. Olha lá o binômio, olha lá a conjugação. Bacana. Aí a gente vai pensar: bom, aí esse gato vai começar a parar de comer. Quando ele para de comer, o que que acontece? Você tem diminuição da secreção de insulina. Porque se ele não está fazendo hiperglicemia,
para que secretar a insulina. Então, a gente secreta mais glucagon, menos insulina, e é isso que ativa a lipólise. Bacana. Aí eu vou começar a quebrar gordura. Começo a quebrar gordura, porque eu quero fazer gliconeogênese. E começo a jogar essa gordura para o fígado, para tentar produzir meu combustível alternativo. Para eu conseguir fazer a produção desse combustível alternativo e tudo que envolve esse metabolismo de gordura no fígado, eu preciso de aminoácidos. Só que esses aminoácidos, eles entram pela dieta. E esse gato está em anorexia. Então, pera. Eu tinha um gato gordo que parou de comer. O gato gordo que parou de comer começou a quebrar gordura. A gordura entrou no fígado para produzir combustível alternativo. Todo o metabolismo que envolve esse combustível alternativo é aminoácido independente. Mas os aminoácidos que esse metabolismo precisa dependem de proteínas que não estão entrando na dieta, justamente porque esse indivíduo está em anorexia. Ferrou! Essa gordura entra no fígado e ela não sai mais. Entenderam porque a gente faz uma mobilização menor do que a deposição? Eu jogo muito rápido porque eu preciso do combustível. Só que faltam ferramentas para trabalhar com esse novo combustível. Então aquilo fica empacado dentro do fígado e esse fígado ele fica gordo. Se eu ainda tiver no meio do caminho um indivíduo sob estresse, e sob estresse pode ser o estresse agudo, pode até ser o estresse crônico, mas a gente precisa lembrar que indivíduos sob estresse agudo, principalmente, eles ativam muito uma enzima que é a lipase, hormônio sensível, que vai favorecer mais a lipólise ainda. Então aí a gente fecha um ciclo e esse indivíduo fica fazendo essa deposição de gordura no fígado de uma forma incessante, esse fígado começa a crescer. Começa a ficar grandão. Quanto maior ele fica, mais chances dele fazer insuficiência. Mais mal esse gato se sente. Vai começar a ficar cada vez mais nauseado. E não vai mais querer comer mesmo, né? Então, na verdade, é isso que acaba acontecendo. Portanto, pessoal, basicamente o que a gente tem quando a gente fala em lipidose hepática é isso que a gente comenta de uma forma mais simplista e resumida aqui nesse slide. O baixo teor de glicogênio hepático no fígado do gato faz com que todas as vezes que ele tenha privação de energia, ou seja, na anorexia, no jejum prolongado, que facilmente ele gaste esses estoques e que ele precise começar a fazer gliconeogênese, que é essa mobilização de gorduras para o fígado. Quem determina isso é a desproporção, ou seja, a diminuição da relação entre a insulina e o glucagon. Se ele está em jejum e anorexia, a secreção de insulina diminui e eu aumento a secreção do glucagon. E aí o que acontece? Quando eu altero essa relação, eu determino lipólise e, por causa dessa lipólise, eu acabo mobilizando essa gordura para dentro do fígado para fazer a tal da gliconeogênese. E aí a gente começa a fazer o metabolismo hepático dos triglicérides. Só que vão faltar componentes para que eu consiga fazer isso, e é por isso que esse gato vai ficar muito enfermo. Essa gordura que é jogada para dentro do fígado, de uma forma mais simples, a gente sabe que quando ela é mobilizada para o fígado sob a forma de ácidos graxos, lá dentro, esses ácidos graxos, eles vão passar por um processamento bem intensivo que vai terminar em oxidação mitocondrial. As mitocôndrias, os hepatócitos e outras organelas, que são os peroxissomos, vão oxidar esses ácidos graxos e vão favorecer, a partir daí, a formação daquilo que a gente chama de VLDL. É a apoproteína ou lipoproteína, que é o que vai tirar essa gordura de dentro do fígado. E a partir do momento que esse ciclo seja quebrado, porque faltam substratos para oxidação mitocondrial e para a produção desse VLDL,
bem como o seu transporte para fora do fígado, aí a gente sabe que essa gordura fica estagnada aí dentro. Então, vocês vão lembrar que o mecanismo de parar de comer, ele vai parar a hora que esse ácido graxo ele entra no fígado. Dentro do fígado, tudo que acontece requer substâncias que entram pela dieta. E que se o indivíduo não come, essa gordura não tem como sair, tá? E é justamente por causa disso que a gente não vai ter outra alternativa se não tratar esse indivíduo com nutrição para que ele consiga reverter esse processo. Mais uma vez, só para a gente entender a diferença de um fígado normal para um fígado gorduroso. O fígado gorduroso é um fígado que fica bem grande, ele fica com uma coloração amarelada por causa da gordura que fica ali dentro, né? Aquela famosa coloração de noz moscada. Lembrando que a lipidose é o que na patologia a gente chama de esteatose hepática, e é o mecanismo da produção do patê de fígado, de galinha, produção do patê de fígado de ganso, né? Fazer com que os indivíduos realmente engordem muito, emagreçam muito rápido e façam o deslocamento dessa gordura para dentro do fígado, tá? Bom, esses fígados, eles ficam bem grandes. Essa é uma foto que eu mostro há 2 décadas já, mas eu gosto dessa foto para vocês entenderem o que é a hepatomegalia desses gatos. Vocês conseguem perceber que esse fígado ele fica bem amarelado mesmo. E vocês conseguem perceber que o bordo fica bem arredondado. Aqui no canto inferior à direita, a gente tem um bordo bem arredondado dele, inclusive com a marca do gradil costal, né? Então a gente sabe que esse fígado ele fica grandão, que clinicamente, quando a gente examina esses gatos, a gente vai palpar esse fígado aumentado. E que notoriamente, em maior ou menor intensidade, esses gatos eles vêm apresentando icterícia, né? Icterícia essa que a gente pode ver num gato bem amarelo e que muitas vezes, talvez em quadros iniciais, a gente tenha que pesquisar de uma forma um pouco mais acirrada, fazendo aquela abertura da boca do gato e dando uma olhada naqueles pilares ali do palato mole. Bom, para vocês entenderem aquela restrição proteica na dieta, né? O fato do indivíduo não estar se alimentando, né? Os aminoácidos que são importantes para que a própria lipidose ela consiga se resolver. Então, eu coloquei aqui a função de alguns dos principais aminoácidos para esses pacientes. A arginina é um aminoácido muito importante. A arginina é um aminoácido que participa da conversão de amônia em ureia. Amônia produzida no intestino, amônia produzida por outras fontes de quebra proteica, ela passa pelo fígado, ela é convertida em ureia, que é menos tóxica e é hidrossolúvel e que vai ser eliminada pelo rim. Quando a arginina está em baixa quantidade, primeira coisa que acontece é que essa conversão de amônia em ureia fica reduzida. E o indivíduo fica com muita chance de desenvolver encefalopatia. A outra coisa é que a arginina, quando ela está embaixo, ela determina um acúmulo de ácido orótico, porque o ciclo do ácido orótico fica comprometido e o ácido orótico fica em altas concentrações. Quando a gente tem muito ácido orótico, a gente produz menos lipoproteína, a gente produz menos VLDL, então eu não consigo tirar gordura de dentro do fígado. Então, o indivíduo faz encefalopatia e acumula gordura dentro do fígado porque produz pouco VLDL. Uma coisa que é muito importante, pessoal, só para chamar a atenção de vocês, é que papinha da Nestlé, além de ser um alimento muito ruim porque tem muita cebola e pode intoxicar o gato, é paupérrimo em arginina. A papinha da Nestlé, ela praticamente não tem arginina na sua composição. Então, se você quiser fazer um gato se recuperar comendo papinha da Nestlé, você pode fazer até a indução de uma encefalopatia hepática mais precoce nesse gato, tá? Carnitina e colina são dois aminoácidos muito importantes para oxidação mitocondrial. Então, aquele trabalho que as mitocôndrias e que os peroxissomos fazem para oxidar os ácidos graxos,
E para fazer o seu transporte, o seu empacotamento em VLDL, são carnitina e colina dependentes. Então, quando a gente não tem esses dois elementos, o fígado se torna inábil para oxidar os ácidos graxos. Então, mais um motivo para que a gente não consiga processar, nem fazer o empacotamento, nem o transporte de gordura. Então, lembrar que também são aminoácidos que a gente vai receber aí pela dieta. A taurina também é um aminoácido essencial, importante para a conjugação e para a metabolização dos ácidos biliares. Então, a partir do momento que ela vem em baixas quantidades ou que ela não entra, a gente começa a conjugar mal esses ácidos biliares, produzir uma bile de baixa qualidade, e a gente acaba favorecendo a própria colestase intra-hepática. E a metionina e a cisteína, que são dois aminoácidos muito importantes para a detoxificação e ação antioxidante, também são aminoácidos que entram na dieta. O único cuidado que vocês têm que ter é que existem alguns produtos no mercado para doenças hepáticas que colocam a metionina aí dentro. Tem que tomar muito cuidado porque o gato, ele é muito sensível a concentrações de metionina. Ele precisa da metionina, mas o excesso da metionina intoxica o felino. Então, não é aconselhável ficar administrando aquele bando de soluções de aminoácidos que contém metionina para o gato, porque a gente tem um risco muito grande de causar hemólise, produção de corpúsculos de Heinz aí para esses gatos, inclusive agravar o estado clínico dele. Então, tomem muito cuidado com essas soluções hepatoprotetoras que contêm muita metionina, inclusive com compostos hepatoprotetores que contêm muita metionina, porque o gato é extremamente sensível, é um limiar muito tênue do quanto ele precisa para o quanto pode intoxicá-lo. Bom, os gatos com lipidose, normalmente, quando eles vêm porque eles estão em anorexia. E normalmente eles já estão apresentando manifestações clínicas como perda de peso importante e já vem apresentando letargia, apatia, prostração. Normalmente eles vêm com histórico de náusea ou êmese, ou uma salivação muito intensa, porque eles ficam nauseados, né? Então eles podem ter sialorreia. Então vamos lá: perda de peso, anorexia, sialorreia. Êmese, prostração, anorexia e apatia. Alguns indivíduos podem ter diarreia ou constipação. Constipação normalmente ou pela própria anorexia, que o indivíduo vai falar que é constipação, mas normalmente é aquesia, ou por baixas concentrações de potássio. E normalmente aquele gato gordo, ele já vem com histórico de uma anorexia prolongada de pelo menos umas 2 semanas, porque antes dele vir para consulta já tentaram de tudo. E se você conhece esse paciente, muitas vezes ele já teve uma perda de peso superior a 25%. Sinais neurológicos podem estar presentes, mas não se esqueçam que a náusea excessiva, ou seja, o gato nauseado com muita sialorreia, isso já é um indício de encefalopatia. Sempre perguntem na anamnese desse gato se houve alguma mudança súbita de dieta a qual ele não tenha se adaptado, se ele refutou um novo alimento, se ele passou por algum evento traumático físico, alguma cirurgia, ele tirou um sarcoma de aplicação. Ele fez uma emigatectomia parcial, tomou 18 medicamentos no pós-operatório e por isso ele começou a comer pouco. Se é um indivíduo que fez um tratamento com fármacos que o deixaram nauseado ou sem apetite. Se ele passou por uma crise renal, ele pode ter feito uma crise de lesão renal aguda, ele pode ter feito uma obstrução de ureter. Ele foi atropelado. Ou ele passou por algum estresse psicológico mesmo. Mudança de casa, perda de algum ente querido, introdução de algum ente não tão querido na casa. Então a gente tem que perguntar tudo a respeito de mudanças de dieta, de complicações ou de doenças físicas
e de alterações na sua estrutura social e psicológica. No exame físico, esse paciente vai mostrar sinais clássicos de perda de peso e desidratação, né? A perda de peso, mesmo que você não conheça o gato, você consegue ver. Um animal que vem com pelo eriçado, pelo sem brilho, né? Aquele pelo que vem fosco, já chama a atenção da gente. Se você percebe um gato que vem com um mau asseio, você percebe o gato untuoso, você percebe o gato seborreico, percebe o gato com muitas escamas, com grumos no pelo. Isso normalmente lembra a gente um gato que não está fazendo um grooming adequado. Então aí a gente tem que fazer o diagnóstico diferencial de dor articular ou realmente de uma doença sistêmica que faça o indivíduo realmente ficar mais relaxado. Se a gente percebe que o gato tem a configuração desse gato que vocês estão vendo aqui, né? Esse formato em quilha do dorso, né? Essa triangulação do dorso aí, significa que ele realmente está catabolizando a gordura aí paravertebral. Então a gente já sabe que realmente esse indivíduo emagreceu. Sempre verificar se ele só está magro ou se ele está ficando sarcopênico. Então lembrar o que é score de condição corporal e o que é score de composição corporal, que são coisas diferentes, né? Então verificar se ele é caquético, magro, ideal, gordo ou obeso, e verificar também se esse indivíduo tem massa magra ou se ele não tem. Ele pode ser obeso e sarcopênico. Então é preciso ver como está essa massa magra desse indivíduo. Avaliar a desidratação, mas lembrar que um cara que emagreceu, o turgor de pele dele está diminuído e a gente pode, às vezes, superestimar essa desidratação. Verifiquem sempre as mucosas, né? A umidade das mucosas, o brilho das mucosas, principalmente mucosa jugal e mucosa ocular. Verificar se esse olho não está muito fundo na órbita, né? Um saco conjuntival fundo é um indivíduo desidratado, mas também um indivíduo que pode ter emagrecido bastante. Verificar se há sinais de encefalopatia. Normalmente, o paciente com lipidose tem hepatomegalia notável, a hora que a gente palpa, não tem como ter dúvida. E quando a gente faz avaliação nos indivíduos, normalmente existem indícios de icterícia. Se ele não tiver as mucosas facilmente notáveis na coloração de amarelo, quando a gente abre a boca do gato, a gente olha o palato mole, tem duas linhas lá atrás que começam a ficar amareladinhas, que são os pilares palatinos. E os pilares são os primeiros pontos de qualquer indivíduo que ficam amarelos. Como é fácil a gente acessar a boca do gato, a gente sempre se apropria dessa facilidade no exame físico. Lembrem de sempre palpar a tireoide. Um gato mais velho que era obeso, se ele faz hipertireoidismo, ele pode desenvolver lipidose. E discrasias sanguíneas. Você vai colher sangue desse gato, vai mandar para o laboratório. Você já percebeu que a hora, o local onde você fez a venipunção demora mais para você poder parar de comprimir? Faz uma equimose importante? Ah, gente, lembra que 80% dos hepatopatas têm discrasia sanguínea, né? Então é melhor a gente ficar de sobreaviso e já começar a suplementar a vitamina K para esses pacientes. Icterícias aqui notáveis, né, nessa paciente. Então, aqui só para vocês verem, uma mucosa ocular bem amareladinha. E aqui uma mucosa oral. A gente percebe que essa gata está bem icterica. Opa, nem precisava abrir tanto essa boca, mas aqui só para vocês verem, né? O palato duro aqui na frente, o palato mole aqui atrás. Essas duas linhas mais amarelas que a gente vê aqui Não, atrás. pô, filhoso. Alguém falou alguma coisa? É... Alguém entrou com o microfone aberto, eu desativei aqui, doutor. Ah, tá. Alguém. Bom, os pilares palatinos aqui mais amarelos, né? Que dá pra gente ver. Então, de repente, se esse gato tiver todinho rosado, a gente abre a boca desse gato, vê essas duas linhas amareladas. Eu já vejo que são os pilares palatinos amarelos. Aqui um gatinho magro, gente. Esse gato eu sempre mostro para as pessoas em aula, né? Ele é um gato que era bem magrinho, era um gato jovem. Foi o gato mais jovem que eu atendi com lipidose hepática. Ele tinha 11 meses de idade,
Na verdade, era só um tutor meio mão de vaca que resolveu alimentar o gato com ração para peixe. E aí o gato emagreceu horrores. Então aqui vocês conseguem ver que esse gato, inclusive, ele já está pálido, né? Ele já está hipocorado. A gente consegue perceber aqui essa icterícia aqui já no fundinho da boca, bem notável, mas já dá para ver também aqui na mucosa ocular. Salivação intensa, né? A cialorreia intensa, caudalosa, no indivíduo aí que apresenta uma náusea impressiva, isso é um sinal importante de encefalopatia. E uma má qualidade de pelame, um pelame untuoso, sinais de emagrecimento, né? Um pelame jamais eriçado, que são sinais de emagrecimento aí importantes aí nesses pacientes. Bom, vamos lá. Aqui a gente tem duas figuras mostrando uma complicação que a gente pode ter em indivíduos com lipidose, que são os indivíduos que fazem hipopotassemia ou hipocaliemia ou hipocalemia, tanto faz. A hipopotassemia, ela causa fraqueza muscular. Então, alguns indivíduos podem fazer o que esse gato faz, né? Que é começar com o andar rígido dos membros, mas ficar com ventroflexão do pescoço. Então, vocês conseguem perceber o pescoço bem voltadinho para baixo. Ele não tem tônus para manter a cabeça levantada. E gatos com quadro mais grave, notem que gordinho este gato é. E vocês conseguem perceber que ele já está com uma fraqueza muscular generalizada. Isso é um que acontece com indivíduos com hipopotassemia bem grave. Alguns animais vão fazer hipofosfatemia também. Quem faz hipofosfatemia, pessoal, um risco grande é que os indivíduos façam hemólise. Então, muito cuidado, né? Porque alguns gatos vêm ictéricos simultaneamente pela colestase da lipidose, mas também porque eles estão hemolizando. Quem não come começa a ficar com fósforo baixo. E o fósforo é muito importante para a obtenção de energia. Lembra que a moeda da energia é o ATP. Então, a hora que o ATP começa a ficar muito baixo e começa a faltar fósforo, o organismo começa a roubar fósforo da membrana das hemácias. E essas hemácias se tornam frágeis, elas começam a arrebentar. Então, tem alguns indivíduos que vão fazer anemia hemolítica. Mas não vai ser uma anemia hemolítica autoimune ou imunomediada. É uma anemia hemolítica por hipofosfatemia, tá? Então, sempre é importante checar isso. Bom, a gente vai pegar esses indivíduos, então, e agora a gente vai ver que exames eu faço. Eu sou um cara muito rico, eu sou um veterinário que só trabalho com ricos e famosos. Eu sou um dos veterinários do Animal Planet. Pode ser que eu faça um kit Animal Planet felino. Então, eu faço de A a Z, eu faço X em tudo que tem na requisição do laboratório, faço o perfil completo, faço exame de imagem, faço citologia, faço isso, faço aquilo e resolvo os meus problemas. Bacana. Se eu tiver que direcionar pelo histórico, pelas manifestações clínicas, a gente direciona. O que é que vai dar pau nesses gatos? Para a gente pensar em lipidose, a gente pensa numa bioquímica hepática. O que que essa bioquímica hepática mostra para mim? A enzima mais importante, a enzima mais afetada, vamos dizer assim, das enzimas hepáticas, é a fosfatase alcalina, por causa daquela colestase intra-hepática. E a marca da fosfatase é que de todas as doenças colestáticas, essa é a única doença que a BFF da fosfatase, a melhor amiga dela, mas aquela amiga trançada nela, que a gama GT não vai aumentar com ela. Bioquímica hepática da fosfatase, da lipidose hepática. Fosfatase aumenta, mas não é nem de perto acompanhada pela gama GT, que na maior parte dos casos nem aumenta. Por que eu estou falando na maior parte dos casos? Porque se a doença de base for uma doença hepática, a gama GT pode ter aumentado antes da lipidose se desenvolver. E aí é um Candy Crush de um nível mais difícil, tá? Aí o level é hard.
Mas normalmente, via de regra, na maior parte das condições, uma aumenta e a outra fica para trás na lipidose. Então, fosfatase aumenta e gama GT não. A LT e a AST vão aumentar? Vão. Só que a intensidade de aumento da LT não acompanha a magnitude da fosfatase alcalina. A fosfatase é quem mais aumenta. A LT aumenta porque você tem um hepatócito que está gordo, então ele fica mais poroso, né? Ele fica mais permeável, e a LT que é citosólica extravasa. Tomem cuidado porque em grande parte a AST, que as pessoas colocam na cabeça que é uma enzima que sempre marca a morte celular do fígado, em grande parte nesses gatos, não está aumentada por causa do fígado. Ela está aumentada por causa da lesão muscular. Porque se ele está em anorexia, esse gato está fazendo rabdomiólise. Então, tomem cuidado com isso. Para não achar que o gato está morrendo e falar para o tutor que o prognóstico é ruim, que ST indica necrose hepatocelular. Não. Em grande parte, a ST está indicando lesão muscular. Então, FA aumenta por causa da colestase, porque os canalículos estão comprimidos. A LT, porque o hepatócito está grandão. A ST pode fugir um pouco por conta disso e por causa da lesão hepatocelular, mas a maior parte da ST vai ser por conta de destruição muscular mesmo. Bilirrubinas vão estar aumentadas? Vão. Quais? Todas. A direta principalmente vai estar aumentada, porque a doença é basicamente colestática. Se ela é colestática, quem mais aumenta é a direta. Mas a indireta vai aumentar também? Vai. Porque se o hepatócito está doente, ele não consegue conjugar. Então tem aumento da direta e tem aumento da indireta. Lembrando que vai ter um pouquinho de hemólise também. E a albumina vai estar mais baixa do que o normal na maior parte dos casos. Por quê? Primeiro, porque esse gato está sem comer. Isso para um gato já é suficiente para essa albumina ficar baixa. Segundo, que o fígado é quem sintetiza. Se o fígado está doente, essa albumina fica baixa. Então, muito cuidado, porque toda a fluido administrada para esse paciente pode parar para algum outro lugar, menos para aquele lugar onde você quer que ela vá. Bom, hemograma vai me dizer alguma coisa? Com relação ao fígado, muito pouco. Alguns animais têm um hemograma normal. E alguns já podem começar a desenvolver algum grau de anemia. Anemia normalmente vai ter quem já está com o processo andado para mais de um mês. Ou quem tem um fósforo muito baixo. E normalmente vai ser uma anemia não regenerativa. Mas aí ela pode ter diversas classificações com relação a tamanho e tudo mais. Agora, existem algumas células que podem aparecer, né? Você pode ver hemácias crenadas. E você pode ver os famosos equinócitos, que são aquelas que apresentam aquela franja na superfície por causa de alteração dos lípidos de membrana. Sempre dosem nesses pacientes fósforo e potássio. Normalmente o potássio vem bem diminuído, aí tem que suplementar. Fosfato pode vir bem diminuído. Se tiver, tem que suplementar também. E agora a gente aprendeu que também tem que dosar o magnésio, que se tiver diminuído, tem que suplementar também, tá? E a gente vai fazer uma ultrassonografia abdominal para ver se confirma aquilo que a gente está achando. Aí o ultrassonografista vai falar para a gente que existe um fígado de dimensões aumentadas, com uma ecogenicidade elevada. É normalmente semelhante à da gordura abdominal ou do ligamento falciforme. Então, ele fala que tem um fígado homogeneamente hiperecogênico, tá? E normalmente de dimensões aumentadas. Então, basicamente, essa descrição que a gente tem. Que é um fígado num tom de cinza bem elevado. Vale a pena fazer um exame citológico, uma biópsia aspirativa por agulha fina? Pessoal, na verdade, com as informações que a gente já teve,
com o histórico, seu exame físico, a bioquímica, a ultrassonografia, não precisa correr esse risco. Então, eu acho desnecessário. Eu acho que a gente acaba fazendo citologia hepática, biópsia hepática, para outras situações. Se a gente fizesse, a gente veria os hepatócitos vacuolizados, né? Como a gente vê nessa foto aqui, que vocês veem hepatócitos cheios de vacúolos, que são essas bolinhas. E se a gente fizesse uma coloração como o Sudan mostraria para a gente que esses vacúolos são vacúolos de gordura. O Sudan Black podia deixar tudo preto, o Sudan Orange podia deixar tudo alaranjado e assim por diante. Mas eu não acho que isso seja necessário. Aqui, só para mostrar para vocês, essa daqui é uma situação em que a gente tem uma colangite, né, que é a outra doença hepática muito comum no gato, em que a gente tem inflamação das vias biliares e por isso a bile fica parada dentro do fígado. Esse indivíduo tem uma colangite com uma lipidose secundária. Na colangite, a gama GT aumenta por causa da inflamação das vias biliares maiores. Então, quando ele faz a lipidose, a gama GT já está aumentada. Então, esse é um caso que a bioquímica não vai ser característica. Mas a hora que você vê um paciente com colangite, ficando muito ictérico, que está sem comer, que a gente faz a ultrassonografia e o fígado está hiperecogênico, a gente já sabe que ele deve estar em lipidose, então a gente vai tomar os mesmos cuidados que a gente toma para um paciente com lipidose, tá? A despeito da bioquímica estar diferente. Bom, sei que ele tem lipidose, agora vamos tratar. Esse cara ficou doente porque ele estava comendo pouco. Para ele sair da doença, ele tem que comer muito. Minha conta no banco tá vermelha porque eu gastei demais. Para minha conta ficar em azul, eu preciso colocar muito dinheiro ali, porque eu preciso zerar e deixar ainda em superávit. Então só me resta fazer uma coisa para esse animal: alimentar. Mas ele não quer comer sozinho. Então o que eu preciso fazer é suporte nutricional. Como que eu faço esse suporte nutricional? Primeira coisa, você quer que ele coma? Tira a náusea desse gato. Para tirar a náusea desse gato, tira da cabeça a metoclopramida. Plasil a gente já não usa. A gente vai entrar com aqueles antieméticos que têm uma ação um pouco mais alta. O maropitã, ele é muito bom para controlar o vômito. E a ondazentrona, a ondansetrona, ela é muito boa para controlar a náusea. E, eventualmente, um efeito sinérgico entre os dois pode ser interessante para um animal muito nauseado. Mas a gente vai individualizar protocolos de acordo com a necessidade. Maropitã, a gente pode utilizar 1 mg por quilo, por via subcutânea. E a onda, a gente pode utilizar de meio a 1 mg por quilo, por via subcutânea, porque tem uma meia-vida mais longa. Lembrando que a onda a gente pode aplicar a intervalos de 6 a 12 horas. Eu posso fazer 4 vezes ao dia, 3 vezes ao dia, 2 vezes ao dia. Só tomando cuidado de não misturar onda com tramadol, com amitriptilina, com essas coisas que deprimem o sistema nervoso, porque senão vai dar zica. Mas o maropitã e a onda a gente pode fazer uma associação que para alguns gatos muito nauseados e que vomitam muito vai muito bem. Então, lembrar que eu preciso inibir a náusea desse paciente. Porque não adianta eu querer fazer esse gato comer se ele está nauseado. Então, a primeira coisa, eu preciso diminuir essa náusea. E a náusea química que esse indivíduo tem, a gente consegue melhorar bastante fazendo associação desses medicamentos. Se houver náusea e esse gato vomita, a gente pode associar um inibidor de bomba de prótons. Ou a famotidina. A famotidina, que é o antagonista H2. Agora, a gente só entra com esses medicamentos se esses pacientes estiverem vomitando, porque o gato não fazem aquela hiperacidez que as outras espécies fazem quando tem doença hepática. Então, não é porque esse gato tem lipidose, ou porque ele tem colangite, ou porque ele tem pancreatite,
que ele precisa tomar omeprazol ou pantoprazol ou famotidina. A indicação para ele é se ele estiver vomitando. Porque se ele estiver vomitando, eu quero proteger o esôfago desse gato. Eu quero fazer com que esse esôfago não fique cozido em ácido. Na verdade, é isso que a gente tenta fazer e tenta evitar algumas perdas para esse paciente. Então, se tiver uma náusea associada a vômito, a gente entra com medicamento antissecretor. Se não tiver vômito associado a essa náusea, não precisa entrar com antissecretores. A famotidina eu uso bastante para manutenção desses indivíduos. Mas, como a gente tem mais facilmente a mão e a famotidina tem que mandar normalmente manipular, em âmbito hospitalar a gente faz o omeprazol, a gente faz o pantoprazol, 1 mg por quilo a cada 12 horas. Normalmente, quando eu mando esses indivíduos para casa com sonda, se houver necessidade de manutenção, eu peço para manipular a famotidina. E a famotidina normalmente eu faço 0,5 mg por quilo. Bide. E ela tem que ficar guardada na geladeira. E aí eu peço para fazer líquido, porque os animais vão ser sondados, e eu peço para dar pela sonda. Famotidina, 0,5 mg por quilo bide. Lembrando que a ranitidina não tem efeito para gato, tá? Bom, fiz ele parar de vomitar. Tirei a náusea desse gato. Agora a gente tenta persuadir, mas o tentar persuadir, pessoal, não é colocar a comida para esse gato e aguardar 13 dias para ver se ele come. Tirei a náusea, ele está ali esperando o resultado dos exames, ele está ali estabilizando. Eu estou fazendo fluidoterapia nesse gato. Eu vou fazer a persuasão. A persuasão, ela não pode ser uma coisa forçada. Do tipo gritar com o gato, falar para o gato comer, fazer barulho no lugar, enfiar a cabeça do gato no prato de comida. Não é técnica Capitão Nascimento. Persuasão é uma coisa feita com carinho, com sedução, com amor. Então eu pego alimentos diferentes e ofereço para esse gato. Numa internação, normalmente a gente pega uma bandeja, pega diferentes alimentos úmidos. Mistura o alimento úmido com alimento sólido, alimento úmido com requeijão, alimento úmido com sardinha, alimento úmido com atum, comida de filhote com comida de adulto. A gente mistura um monte de coisa para aquilo chamar a atenção do gato, porque de repente, se alguma daquelas coisas daquele alimento chama a atenção daquele gato, nossa, pode ser que ele embarque sozinho naquela e ele coma na persuasão. Ou a gente oferece vários pratinhos, como vocês estão vendo com esse gatinho aqui do lado. Mas não é para fazer essa técnica por 16 dias seguidos. Eu fiz naquele instante, ofereci uma série de alternativas. Ele não aceitou nenhuma, a gente já está partindo para a próxima técnica. Que não é alimentação forçada. Essa técnica, ela já foi abolida há muito tempo. Então, vale a pena a gente lembrar para vocês que o que a gente, de uma forma muito chique, chamada de forced feeding, que ela era alimentação forçada, a gente não faz mais há pelo menos uns 10 anos. A coisa de pegar a boca do gato, pegar a seringa com AB, pegar a seringa com recover, pegar a seringa com o que quer que seja e socar na goela do gato, a gente não faz. Primeiro, porque eu não sei se eu vou conseguir da quantidade de quilocaloria que ele precisa comer por dia. O que a gente calcula de vez em quando, que é uma lata inteira, às vezes eu consigo dar 5, 6, 7 ml, 10 ml, quiçá. Então, eu vou dar muito menos do que ele precisa. Eu falei que eu tenho que dar superávit. Já não está valendo. Segundo, isso é estupidamente estressante. Você pegar o cara pela cabeça, segurar a cabeça do cara, ele não quer comer e você fica forçando pela boca para fazer ele deglutir. Alguns desses gatos, eles estão com reflexo de deglutição débil, justamente porque o potássio está baixo, porque eles estão com alteração eletrolítica. Jura que vocês vão fazer essa técnica? E o risco de pneumonia lipídica, que depois ninguém trata. Eu tive uma paciente que morreu há 2 semanas por conta disso. A hora que eu radiografei, eu olhei o tórax da gata, eu falei, nossa, isso é comida enlatada.
né, que tinha no pulmão, com cara, lobos craniais, assim, com cara de pneumonia lipídica. Ué, isso foi alimentação forçada. Esse paciente só vai conseguir aceitar isso por um curto período de tempo. E quem administra também por um curto período de tempo. Um outro detalhe é que se você mantém um indivíduo que está com tanta depauperação assim, fazendo uma força contra você, sob estresse para ser alimentado, a hora que ele faz força física, ele agrava a rabdomiólise que ele já está fazendo, porque ele precisa obter energia para brigar com você. Só que energia ele não tem. Então ele quebra mais musculatura, agrava a hiperamonemia e a perda muscular, a sarcopenia que ele já tem. Você pode fazer ele gastar tanta energia que você pode precipitar uma crise hemolítica nesse paciente por causa da necessidade de fósforo. E você pode criar nesse indivíduo uma aversão alimentar permanente. Portanto, abortem a missão da alimentação forçada. Isso atualmente é considerado pré-histórico, tá? Que a gente faz então? Se ele não aceitou de uma forma tranquila e eu não posso dar com a seringa na boca, agora a gente vai dar uma droga para ver se dá larica nesse gato. Se a larica funcionar, é larica junto com aquela sedução. Se larica e sedução não tem jeito, a gente vai ter que passar um tubo e alimentar esse gato. Que drogas que vão dar larica no gato? A gente não vai falar a respeito de canabidiol, porque a gente ainda não sabe dos efeitos adversos do canabidiol. A gente não sabe o que pode acontecer com o canabidiol no indivíduo que tem lipidose. Que ele vai dar larica, pode ser que ele dê, apesar de não ser o THC, mas ele dá bem-estar e pode ser que esse gato coma mais. Mas esse gato também comeria mais, talvez tomando Gardenal. Só que o Gardenal é hepatotóxico. A gente não vai dar Gardenal para esse gato. Então, a gente vai entrar com orexígenos que eu sei que pode ser que ele responda e que tem menos risco de causar uma lesão hepática adicional. Quem é isento de causar lesão hepática é a cipreptadina. É o Cobavital, o Cobactin, a Apevitin BC. A dose que a gente faz para o gato é de 2 mg a cada 24 ou a cada 12 horas, tá? Tem gato que responde muito bem à cipreptadina quando toma. Tem gato que vai ficar estupidamente sonolento, mas eles não ficam tão sonolentos com a dose de 2 mg. E tem gato que pode ser que fique meio doidinho. Agora, existem fármacos que estimulam o apetite, mas que são hepatotóxicos, que podem causar anemia hemolítica e que causam encefalopatia. Esses a gente vai evitar. Diazepam, por exemplo, vocês estão vendo que está cortado da zona. Nossa, mas eu sempre ouvi dizer que o diazepam é super bom para estimular o apetite em gato. Ele é. Se você tiver um gato em anorexia, você coloca o gato na sua frente, canula a veia do gato, aplica o diazepam, põe o prato, ele come enquanto você está aplicando na veia. Ele é tão bom que ele faz isso. Só que o problema é que ele pode causar necrose hepática fatal. E no indivíduo que já está com o fígado ruim, não se faz diazepam, gente. É tipo somar 2 mais 2 e dá 19. Não se faz. É um contrassenso. Aí a galera inventou a mania de aplicar Propofol para o gato comer. Propofol é um composto fenólico que pode causar hemólise e pode causar encefalopatia, pode causar uma hepatopatia tóxica no gato, quando ele é aplicado por repetição. Tem gente que deixa o gato internado e fica aplicando propofol em repetição. Isso é insano, não é para fazer. Qual é a alternativa que a gente tem se ele não respondeu o Cobavital? A tentativa que a gente tem é fazer mirtazapina. É o ideal? Não, porque ela também tem detoxificação hepática. Nossa, mas posso fazer? Teoricamente, se for fazer, só tenha o bom senso de fazer no maior intervalo e na menor dose. Não fazer a maior dose no menor intervalo. Não é para fazer a mirtazapina todos os dias para um gato que tem lipidose hepática. Aí a indicação dela é por via oral, 2 mg a cada 72 horas. Ou a gente pode fazer transdermal entre 4 e 5 mg a cada 72 horas.
Malê, eu ouvi dizer que transdermal era 7,5. Essa dose já caiu por terra porque ela é muito associada a efeitos colaterais. Então, transdermal é 4 a 5. E via oral é 2 miligramas. Pode mandar manipular? Pode. Malê, qual que você prefere? Para o indivíduo com lipidose hepática, via oral. Por quê? Se eu estou falando que ele vem desidratado, existe uma chance muito grande dele estar com vasoconstrição periférica e ele não absorveu o transdermal. Então, se for para fazer mirtazapina, eu prefiro fazer por via oral até o paciente ter saído da crise e depois, para manutenção, se quiser passar o transdermal, pode. Mas a hora que ele vem para ser internado no hospital, ele está com extremidades frias, ele está com 36,8 de temperatura. Ah, eu não gostaria de fazer transdermal porque a chance dele não absorver é enorme. Então aí a gente prefere fazer para ele o que seja por via oral, porque pelo menos eu tenho certeza que vai entrar. Tá? Pode fazer manipulado? Opa, é o que nós estamos acostumados. O que não pode fazer é quebrar um comprimido de 15 miligramas em 8 e dar uma oitava do comprimido, né, pessoal? Isso não pode. Porque eu não garanto que uma oitava do comprimido tenha os 2 miligramas ou 1,88 miligrama, como eu estou querendo dizer que tem, né? Agora, cipro-heptadina e mirtazapina não devem ser associados, porque um inibe a ação do outro. Eles competem por sítio de ação e um vai inibir a ação do outro, tá? Então, eles não vão ter um efeito colateral, não vão matar o gato. Mas na verdade você não vai observar um efeito de somação, você observa antagonismo farmacológico, certo? Aqui, esses dois trabalhos, para mim, são os dois grandes trabalhos da mirtazapina e levam, para mim, um melhor nome de pesquisa terapêutica para gato, que é o da Jessica Quimby. Então, ela fez estudos aí de segurança, estudos de eficácia com relação à mirtazapina, tanto por via oral quanto por via transdermal. Então, a gente chega nas doses de 2 a 3 miligramas por gato a cada 48, 72 horas por via oral e 4 a 5 miligramas por gato por via transdermal, tá? E o nosso objetivo, na verdade, quando a gente faz a mirtazapina, é o gatinho laricado até mesmo em âmbito hospitalar. Ele não tá nem aí que você tá olhando, que você tá filmando, que você tá falando com ele. Ele tá comendo a comida no pratinho, porque a mirtazapina foi lá e ó, e falou para ele: coma! E ele tá comendo. Receba! E ele tá ali recebendo, tá bom? Só que ela pode ter efeitos colaterais também. E os efeitos colaterais da mirtazapina normalmente são efeitos excitatórios. Então o gatinho pode ficar só trilili. Gatinho pode ficar bem loquets e o gatinho pode ficar meio Woodstock, tá? Se isso acontecer, a gente já sabe que tem que reduzir a dose da próxima vez, então a gente já começa a fazer doses mais baixas na próxima administração. E isso é individual, né? A gente tenta manter nas doses de segurança, mas mesmo assim tem gatos que nas doses que deixam todo mundo bem, pode ser que eles fiquem mais louquinhos, tá? Bom, preparei todo o cenário, ele não respondeu à persuasão adequadamente, está comendo muito menos do que o esperado. Ele não respondeu adequadamente ao orexígeno. Eu tenho que fazer o suporte nutricional enteral. Quanto tempo que eu tenho para preparar esse gato para isso? Um dia. Não é um ensaio de uma semana, é um dia. Eu faço uma tentativa. Respondeu, respondeu, não respondeu, pessoal? É preparar esse gato, estabilizar esse gato. E a hora de fazer a colocação de uma sonda para alimentar esse indivíduo. Por quê? Porque comidinha tem que entrar no intestino, porque senão o intestino desvitaliza. O que vai acontecer é que, se não entra comidinha no intestino, as vilosidades vão atrofiar, porque elas só se mantêm se elas recebem nutrientes, elas proliferam, multiplicam e se sustentam. Os sistemas enzimáticos e imunológicos do intestino, eles começam a ser desativados se não entram nutrientes. Então, precisam entrar nutrientes para manter a atividade desses sistemas e o bom funcionamento, que, na verdade, organiza todo o sistema do indivíduo. A gente precisa estimular a reposição do epitélio intestinal. E, além disso, se eu mantenho íntegra essa mucosa,
lembrar que eu evito esse paciente se tornar um paciente séptico. Porque a hora que essa mucosa começa a não se reproduzir de uma forma adequada, esse turnover ele fica comprometido, essa renovação da mucosa não acontece, eu começo a ter risco de translocação bacteriana. Então, se eu deixo essa barreira fechada, se eu deixo a imunidade local ativa, eu deixo esse indivíduo mais saudável. Então, quanto mais cedo entrar comidinha pelo trato digestivo, melhor. Se ele não come pela boca, ele come por uma sonda. E aqui vocês estão vendo o exemplo clássico. Aqui vocês estão vendo o paizinho como estava. Não comia tomando soro todo dia, complexo B todo dia, milhares de antibióticos todos os dias, e ele estava desse jeito com tratamento de 5 dias de evolução. Com 5 dias depois da passagem de uma sonda nasoesofágica, esse gato ficou assim. Então a nutrição ela faz milagre. E às vezes, quando você começa a alimentar o paciente, você dá um estímulo para que ele volte a comer. Então, isso é muito importante. Então, não pode ficar esperando. E aí, a gente tem diferentes tipos de tubo. A sonda gástrica, para animais com lipidose, a gente praticamente não usa, a não ser que esse paciente tenha algum comprometimento esofágico. Ele teve uma estenose esofágica, neoplasia esofágica, corpo estranho esofágico, tudo bem, a gente passa uma sonda gástrica. Mas caso contrário, a manutenção é por sonda de esofagostomia, o famoso tubo esofágico. Agora, alguns pacientes, eles vêm criticamente enfermos. Tem uns que chegam, você já fala, vou anestesiar e passar um esofagotubo. Tem pacientes que eu não tenho como anestesiar e passar o esofagotubo. Então, eu estabilizo o paciente, deixo ele alguns dias de sonda nasoesofágica e depois, quando ele estiver apto, eu anestesio e passo um tubo esofágico. Qual a grande diferença entre essas duas sondas? É que a sonda nasoesofágica, ela tem um diâmetro muito pequeno, né? Então, ela não aceita um volume muito grande, né? A dieta tem que ser muito, muito, muito liquefeita. E o grande problema que a gente tem, o animal não consegue ficar com ela por muito tempo. São 5 dias, no máximo 10 dias, porque ele vai começar a ter rinite, ele vai começar a ter sinusite. E muitos gatos vão vomitar essa sonda e vão botar essa sonda para fora. Então é um tal de tira e põe, de tira e põe, de tira e põe. A vantagem é fácil passar, não tem que anestesiar. O custo é baixo e não requer anestesia. Então dá para você tentar estabilizar o paciente e a hora que ele estiver melhor, você passa a sonda definitiva, que é a sonda de tratamento. A sonda esofágica pode ficar por muito tempo, meses, aí nesse paciente. Ela é fácil de ser colocada, o custo também não é elevado, dependendo de quem coloca essa sonda, né? Porque tem gente que cobra uma fortuna por uma sonda que eu acho que não justifica a fortuna que se cobra. Ela tolera dietas muito mais densas e mais volumosas, mas ela requer anestesia e ela vai causar uma reação inflamatória adjacente ao estômago, que é uma celulite. Vai gerar uma secreção esquisita ali, é normal, né? Uma celulite peristoma, mas isso é comum que aconteça, tá? Aqui só para a gente exemplificar. Aqui a gente tem a Blue com uma sonda nasoesofágica. Ela não gostou da ideia, mas está ali com a sonda e voltou a comer depois que essa sonda foi passada. Aqui a gente tem uma sonda esofágica e aqui a gente tem um gastrotubo. Para estabilizar o paciente, que normalmente chega desidratado, com alteração eletrolítica e tudo mais, a gente vai fazer a fluidoterapia de reposição. Com muito cuidado por causa da albumina desses pacientes, então sempre tenham muito cuidado. Lembrem que para gato menos é mais. Os gatos que mais morrem de edema pulmonar são os gatos que têm erro de fluidoterapia. Então vale a pena a gente chamar atenção com relação a isso. A principal causa de efusão pleural em gato em internação é fluidoterapia também. A gente vai repor vitamina K1 para esses gatos, porque eles nem sintetizam e nem conseguem ingerir pela dieta. E eles são coagulopatas, né? Então, normalmente, a gente vai fazer a vitamina K1 para esses gatos.
já vou falar para vocês qual é o esquema de reposição. A gente vai repor por uns 3 dias. E se precisar suplementar o potássio, a gente vai fazer a suplementação desse potássio, né, com soluções de potássio. Se precisar suplementar o magnésio, a gente suplementa o magnésio. Se precisar suplementar o fósforo, a gente vai suplementar o fósforo. E não se esqueça de sempre suplementar no gato vitaminas do complexo B, principalmente a tiamina, porque pela deficiência de tiamina ele pode fazer quadros neurológicos bem graves. E a gente vai evitar a todo custo fazer glicose para esses gatos. Pessoal, não se dá glicose para um paciente que está sem comer há muito tempo. Isso era um mito do passado. No passado, a galera acreditava que se dava glicose para quem tinha fome. Isso não é verdade. Como a gente também sabe que glicose não é remédio para doença hepática. Tirem isso da cabeça. Se alguém ensinou isso, apaguem. Um indivíduo que está sem comer há muito tempo e tem tudo muito baixo no organismo, se você dá glicose, você faz esse indivíduo secretar insulina. E tudo que dá baixo vai ser jogado para dentro da célula e vai ficar mais baixo ainda, esse cara morre. Isso chama síndrome da realimentação. Não se dá glicose para o indivíduo em anorexia crônica. Tomem cuidado com esse mito que alguém inventou, porque vocês podem matar o paciente e tirar a chance de recuperação dele. Quando a gente passa a sonda nasoesofágica, se o indivíduo está sem comer há muito tempo, a gente começa fazendo uma nutrição microenteral. Essa nutrição microenteral, ela pode ser feita até com a Nutralife e eventualmente com uma solução de Ringer com lactato, Nutralife e glutamina. E a gente faz essa nutrição microenteral, que a gente começa numa dose bem baixinha, normalmente com uma metade disso que está aí. A gente começa com 0,1 ml por quilo por hora. Uma hora depois, a gente verifica quanto que ficou no estômago. Não estou aspirando muito do estômago, eu aumento para 0,2. Ah, não ficou muita coisa no estômago uma hora depois? 2 horas depois, eu aumento para 0,4. 2 horas depois não ficou muita coisa, eu tento aumentar para 0,8. Ao longo de um dia, ao longo entre 12 e 24 horas, eu tento chegar numa infusão de 1 ml por quilo por hora, pela sonda que está no nariz. Só que eu sempre, para esse tipo de paciente, a sonda tem que estar nasogástrica. Porque eu sempre faço aspiração do estômago para ver quanto sobrou. Para ver se eu posso fazer mais. Porque se o estômago não está mandando para frente, se ele está com gastroparesia, ele vai começar a fazer refluxo. Então, eu sempre preciso verificar se a motilidade está voltando. Então, a gente começa com 0,1, passa uma hora, a gente vai para 0,2, dá umas 2 horas, passa para 0,4, dá mais 2 horas, passa para 0,8, dá mais 2 horas, passa para 1. A hora que você consegue manter 1 ml por quilo por hora e ele não está fazendo retenção no estômago, eu já sei que eu posso começar a tentar reinstituir a alimentação para esse paciente. Tá? Eu posso começar a fazer volumes um pouco maiores. E posso começar a fazer refeições algumas vezes ao dia. Qual é a vantagem da microenteral? É entrar com menores quantidades e verificar a tolerância do paciente. E adaptá-lo devagarinho para ele não fazer realimentação. E eventualmente, se eu precisar fazer uma alimentação parenteral, que quase ninguém faz na atualidade, mas se eu precisar fazer uma parenteral, nunca se faz parenteral sem microenteral. Para fazer uma parenteral, eu tenho que fazer microenteral junto, tá? A sonda que a gente mais usa é a esofágica, né? E a gente faz uma bandagenzinha em volta, né? Normalmente eu faço uma bandagem com V-trap, com Coban,
com aquelas bandagens aderentes bonitinhas. Eu passo uma bandagem crepada por baixo, mas eu sempre protejo por cima, deixo uma antena bem pequenininha para o gato não tirar, para a proprietária ou para a tutora ter acesso aí ao conector, a seringa. E todas as vezes que eu coloco a sonda, eu sempre faço uma radiografia de tórax e pescoço, que o pescoço não está aqui, mas eu sempre faço uma radiografia de tórax e pescoço para saber bem posicionado. O animal parenteral eu coloco na nasogástrica, mas quando eu alimento os pacientes para mandar, eu gosto mais da nasoesofágica, porque às vezes a nasogástrica ela fica tocando na parede do estômago, ela fica estimulando o vômito do paciente. Tem muito paciente que só para na hora que você funciona. E lembrar que a dieta que entra pela sonda ela tem que ser liquefeita. Então, por isso que a gente escolhe alimentos bem calóricos, alimentos bem ricos, né? E que sejam facilmente administrados pelo tubo para o tubo não entupir. Então, o que a gente faz, por exemplo, a AD da Rios, a Nutralife, você bate na mão, você bate no mixer, a própria Recovery, você bate no mixer, e aí a gente administra aí pela seringuinha. Se precisar, de vez em quando a gente peneira, dependendo do calibre da sonda que foi colocado. Mas normalmente eu acabo colocando uma sonda de calibre 12. Quando eu coloco aí em esôfago, né? Lembrar que todas as vezes que a gente administra o alimento, esse alimento ele deve ser administrado lentamente para não instigar o vômito do paciente. E que normalmente, depois dele ser alimentado, a gente sempre administra um pouco de água para lavar o tubo e não deixar essa comida ressecar dentro do tubo. Quaisquer medicamentos a serem administrados, o ideal é que eles sejam administrados via tubo, para não causar estresse ao paciente, já que o tubo está aí. Mas se precisar pela boca, comprimido passa entre o tubo e o esôfago com tranquilidade. Desde que vocês não deem um comprimido desse tamanho. Eu acho que também tem que ter bom senso, né? O cara coloca um tubo gástrico e pede para o cara dar um comprimido desse tamanho de ketosteril para o paciente. Esse comprimido ele pode ficar parado e pode dar esofagite sim. Com relação a quanto dar, a gente normalmente calcula por essa fórmula, porque esse indivíduo está doente, né? Então a gente não calcula só pelo requerimento energético basal do indivíduo, a gente calcula por uma fórmula que já calcula um índice de doença. Então a fórmula mais utilizada pelo pessoal da nutrição é a fórmula de 90 vezes o peso vivo elevado a 0,67, que dá para fazer na calculadora do celular quando a gente joga ela de lado. Tem gente que dá uma coxambrada nessa fórmula e faz 75 quilocalorias por quilo ao dia. Os autores americanos, eles também gostam muito de fazer uma outra fórmula que alguns nutricionistas não gostam muito. Eu, particularmente, eu gosto mais dessa fórmula. Eu acho que eles se recuperam bem rapidinho quando a gente usa esses números. Os alimentos que podem ser dados e que a gente mais usa são a Nutralife, tem 1,2 quilocalorias por ml, a AD e a Recovery. A AD e a Recovery são as que a gente acaba mais utilizando para alimentação em casa por uma questão de balanceamento. Eu acho a Nutralife muito boa para ser administrada no hospital. Mas para casa, eu ainda gosto mais do balanceamento das outras duas. Então, para estabilizar o paciente, para o paciente pegar no tranco, ficar pronto para ir para casa, no hospital eu faço a Nutralife, quando eu prescrevo para casa, normalmente eu prescrevo a AD ou Recovery. Normalmente eu prescrevo 6 alimentações por dia, eu calculo quanto que ele vai ter que comer por dia, então eu calculo aqui em cima a quantidade de quilocalorias, tem que comer, sei lá, 122 quilocalorias por dia. Aí eu divido 122 por 1,22, 1,15 e 1,18. Eu escolho que ração eu quero. E aí eu vejo quantas quilocalorias tem por ml. Então, o número de quilocalorias que ele tem que comer por dia, dividido por quanto tem por ml, eu sei quantos ml o gato tem que comer por dia. Se eu dividir pelo número de refeições, eu sei quantos ml ele tem que comer por refeição. O que que eu faço? Normalmente, nos 2, 3 primeiros dias, nos 2 primeiros dias eu prescrevo 25% da ingesta, vejo se ele aceita bem.
Depois eu tento aumentar para 50, depois eu tento aumentar para 75, depois eu tento aumentar para 100. É, aqueles pacientes que não estão comendo há muito, muito tempo, eu não começo com 25%. Eu começo com 10, depois eu aumento para 20, depois eu aumento para 30%, depois eu aumento para 50%. Depois eu aumento para 70, depois eu aumento para 100. Então eu vou aumentando gradualmente de acordo com o que cada gato tolera. Ah, Malê, você falou que ele tinha que comer, sei lá, 44 ml da ração 6 vezes por dia. Quando eu chego em 32, ele não aguenta mais. É o limite desse gato. Se 32 ele falou que ele não aguenta mais, beleza, ele vai comer 32 ml. Nossa, mas a conta deu 44, gente, mas ele não aguenta comer mais do que isso. E se eu tentar dar mais uma refeição por dia? Podemos tentar. Se ele aceitar, tudo bem. Se ele não aceitar, mantemos 6 refeições de 32 ml por dia e tá tudo bem, como diz a galera do Big Brother. E tá tudo bem. Ele vai demorar um pouquinho mais para se recuperar, mas ele vai se recuperar também, tá? Então, o importante é que a gente tenha bom senso. Aqui, só para vocês entenderem a síndrome da realimentação, né? Então, eu tenho um indivíduo que não estava se alimentando, ele estava em anorexia ou estava em jejum prolongado. Então, ele ativou todos os mecanismos de quebra e de produção de combustível alternativo, que são mecanismos catabólicos, né? Ele quebra a gordura, ele quebra a proteína, ele vai formar novos compostos. E ao longo desse tempo, como ele não está se alimentando, apesar de ele estar produzindo combustível alternativo para não morrer, ele vai depletando nutrientes. Ele vai se tornando intolerante à água. Então ele vem vindo e vai baixando tudo. E ele vai se quebrando, ele vai baixando tudo. De uma hora para outra, a gente realimenta esse indivíduo. O que que vai acontecer? Ele vinha num catabolismo pleno. E de uma hora para outra, você muda o padrão hormonal dele para um padrão anabólico. Você joga insulina em grande quantidade. A hora que ele faz essa secreção de insulina, olha o que que ele estava em baixa. A glicose dele na circulação estava baixa, potássio baixo, magnésio baixo, fosfato baixo, tiamina baixa. A hora que você joga insulina na circulação, a insulina joga glicose para dentro da célula. Mas ela também joga potássio, magnésio, tiamina e fosfato. Aquilo que estava baixo do lado de fora vai para dentro da célula, vai ficar mais baixo ainda. Só que esses elementos eles não podem ficar tão baixos assim, e daí a gente acaba levando esse indivíduo ao óbito. Ela foi descrita pela primeira vez em soldados da Primeira Guerra Mundial, salvos de campos de concentração, soldados ingleses resgatados de campos de concentração na Primeira Guerra Mundial, né? Então eu acho que a gente tem que lembrar disso, que a alimentação, na hora que você pega um indivíduo muito mal, ela pode matar também. Então ela tem que ser reintroduzida lentamente para que esse indivíduo se recupere e para que ele não desenvolva morbidade adicional. Bom, já sei que eu estou alimentando, passei o tubo, agora eu quero saber que remedinho que eu dou para esse gato? Bacana. Preciso de antibiótico? Não. A doença é infecciosa? Não. Mas, Malê, você passou um tubo. Quem disse que é para passar antibiótico para quem tem dreno, tubo ou sonda em algum lugar? Existe um consenso de antibiótico-terapia que agora não se mantém antibiótico em quem está usando sonda uretral, dreno ou tubo. Só se for necessário, ou seja, só se ele fizer infecção secundária. Mas não existe antibiótico terapia preventiva. Então, antibiótico cai fora. Mas, se esse indivíduo tiver encefalopatia, que eu sei porque ele está salivando muito, eu sei porque a ureia dele está baixa, então a amônia deve estar alta, para esse indivíduo eu posso fazer o metronidazol, 7,5 mg por quilo BID, porque ele é um antibiótico que controla a população bacteriana que produz amônia no intestino.
Então, diminui a quantidade de amônia que vai ficar circulando, para que ele não está convertendo para ureia. Só isso. Então, vejam bem, não se faz antibiótico no indivíduo que está com tubo. Por quê? Porque não tem que fazer. Ter um tubo não é estar com infecção, é estar com um tubo. Ponto. Mas se faz o metronidazol, se ele tiver muito nauseado, se ele tiver com uma ureia muito baixa, se ele tiver sinais de encefalopatia hepática, sinais neurológicos. Metronidazol, dose baixa para hepatopata, para controlar a população bacteriana que produz amônia no intestino. Existe um medicamento chamado eritromicina, que pode ter efeito antibacteriano em determinada dose, mas que pode ser utilizada como promotor de motilidade. A eritromicina na dose de meio a 1 mg por quilo, a cada 8 horas, mimetiza motilina, que é a substância responsável por promover a motilidade. Então, aqueles indivíduos que estão ficando com resíduo no estômago, que você ausculta e estão sem motilidade abdominal, porque a gente ausculta o abdômen para ver se tem peristaltismo, certo? Então, você ausculta o abdômen, parece que o cara está com ele paralítico ali. Você prescreve para esses indivíduos a eritromicina, que pode dar pelo tubo, você pode mandar fazer eritromicina em líquido, pode mandar fazer eritromicina em cápsulas, você pode dar pelo tubo, para estimular a motilidade desses indivíduos e favorecer a descida do alimento e desfavorecer o vômito desses indivíduos. Outra coisa que a gente vai fazer é fazer a reposição do fósforo, do potássio, do magnésio na fluidoterapia enquanto ele estiver internado, né? E a hora que ele começar a ser alimentado, automaticamente essa reposição ela já vem no alimento. Agora, esses fármacos fazem parte do kit lipidose hepática. Então, como eu tinha dito para vocês, atender um indivíduo hepatopata, pessoal, vitamina K1 na cabeça, né? Para a gente evitar discrasias sanguíneas. 80% dos gatos hepatopatas são coagulopatas. É que a gente não costuma fazer o perfil de coagulação. A dose da vitamina K1, que a gente vai fazer normalmente por via subcutânea, justamente porque o indivíduo não está alimentando, não está se alimentando, não está absorvendo gordura. Então, ele não vai absorver vitamina K1 por via oral. A gente faz de meio a 1,5 mg por quilo, por via subcutânea, a cada 12 horas, um total de 3 doses. Lactulose. Precisa fazer para todo mundo? Não. Lactulose é para quem está em encefalopatia hepática. A gente faz de meio a 1 ml a cada 12 horas. Começa com meio. Não começa com um para o cara já começar tendo diarreia. Sempre começa com menos, depois vai para o mais. Então, aquele indivíduo que tem aquela náusea toda, saliva para caramba, tem quadro neurológico. Lactulona é bacana, ajuda a quelar aquela amônia no intestino, ajuda a eliminar pelas fezes as toxinas intestinais. L-carnitina e taurina são aminoácidos que eu falei que eles precisam para fazer todo aquele empacotamento, conjugar ácidos biliares. A dose é de 250 a 500 miligramas por dia. 250 ou 500, Valer? Depende da evolução do caso. Casos que são mais precoces, eu faço 250. Casos que são mais graves ou gatos que são mais maçudos, eu faço 500. Uma vez ao dia. Pode mandar fazer junto? Pode mandar fazer junto. Mas se fizer em cápsula, você abre e você administra pelo tubo. Abre a cápsula e mistura na comida. E administra com a comida para esse gato. Cobalamina, que é a vitamina B12. Né? É importante, existem fatores ali que estão atrapalhando a absorção da própria cobalamina, justamente porque as vilosidades do intestino estão meio esquisitas, o próprio íleo está com dificuldade de absorção. A gente pode fazer injetável por via subcutânea, 0,25 mg por gato, uma vez por semana. Ah, posso dar aquela em comprimido que dá todo dia?
Pode depois que ele tiver voltado a comer. Inicialmente a gente faz ela injetável, que para eles é melhor. Tiamina, que é a vitamina do complexo B. Ele está internado, ele vai tomar na fruteterapia. A hora que ele começar, a hora que ele for para casa, das primeiras semanas, na primeira semana a gente consegue recuperar a tiamina. Na primeira semana de internação dele, ou na primeira semana de alimentação, a gente suplementa de 500 a 100, de 50 a 100 miligramas de tiamina uma vez por dia durante uma semana. Depois, ele está se alimentando, a tiamina está entrando normalmente. Arginina é outro aminoácido que a gente dá 1 a 3 gramas por gato por dia. Lembra que a papinha da Nestlé é proibida e que tem pouca arginina. Zinco, essencial, 7 a 8 miligramas por dia. Vitamina E, 20 a 100 unidades internacionais por dia. Ômega 3, 2.000 unidades internacionais por dia. Isso tudo aqui, gente, a gente pode mandar até manipular. Mas não precisa ficar dando um tanto de cápsula para o gato pela boca. Isso tudo vocês abrem, colocam misturado com alimento e dão nas refeições. E não precisa dar tudo numa refeição. O cara vai fazer seis. A gente vai distribuindo nas refeições que ele faz ao longo do dia. Precisa fazer SAMe? Não necessariamente, mas é um antioxidante. Se quiserem fazer, a utilização dele para lipidose é controversa. Aliás, tem hora que todo mundo ama o SAMe, tem hora que o pessoal não ama tanto, mas ele é um medicamento que, por exemplo, se a lipidose for secundária, uma colangiohepatite, a gente acaba fazendo. Mas de qualquer forma, é um antioxidante, né? A gente precisa de uma ação antioxidante também. Se quiserem fazer, não vai ser mal-vindo. Se quiserem fazer o SAMe, são 90 miligramas que a gente faz para os indivíduos a cada 24 horas. Então, esse é o combo que normalmente a gente faz aí para esses pacientes, tá? Agora, até quando vai ficar essa sonda? Coloquei a sonda nesse gato. Por quanto tempo eu vou deixar essa sondinha nesse paciente? Essa sondinha vai ficar nesse gato mais ou menos até o momento em que ele tiver voltado a comer sozinho. Mas, Malícia, eu estou alimentando esse gato. Como é que eu sei que ele voltou a comer? Porque sempre vai ter comida disponível para ele, mas tem que ser uma comida controlada. Eu preciso saber quantos pellets tem naquele potinho. Ah, eu deixei 20 bolinhas naquele potinho. Sumiram 12 bolinhas. Não tem rato em casa, não tem outro gato. Foi o gato que comeu. O único detalhe é que não adianta você colocar as bolinhas e deixar ali uma semana inteira. Ele não comeu ao longo de 2 dias, isso vai ter que jogar fora, porque isso pega a umidade do ar, isso fica mole, fica ruim. E aí a gente começa a observar se ele volta a comer. Pode manter o estimulante do apetite ao longo desse tempo? Pode. A gente mantém a mirtazapina, mantém a cipreptadina. E a gente verifica. Ele voltou a comer, a gente começa a retroceder no quanto está dando pela sonda. Eu começo a diminuir o volume que eu dou em cada refeição. E a hora que eu chego em 50% do que eu estou dando em cada refeição, eu começo a tirar refeições. Então, eu começo a tirar as refeições do meio. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu começo a tirar as refeições pares. Deixo sozinho ímpares e vejo se ele aumenta a ingestão. A hora que ele tiver aumentado a ingestão completamente, eu tiro a comida que eu dou pela sonda. Normalmente, uma semana, 10 dias, que ele mantém a massa corpórea, ele não emagrece sem eu dar comida pela sonda, a gente já pode tirar. E aí, pessoal, é só tirar. Porque a hora que a gente tira, não precisa nem fechar o buraquinho. É só fazer uma limpezinha e fica tudo muito bem. Obrigado. Prognóstico é muito bom. A gente tem uma remissão total em 65% dos pacientes.
num período entre 3 e 6 semanas, ou seja, entre um mês e meio. E o único cuidado que a gente precisa ter é sempre de pesquisar o que foi que determinou esse processo naquele paciente especificamente, para não deixar que isso aconteça de novo. Uma coisa que eu peço para todos é que sempre tomem cuidado dos gatos, principalmente dos gatos obesos, evitando jejum prolongado, tomando cuidado com as dietas de restrição quando a gente tenta emagrecer um gato gordo, e sempre tratando e prevenindo a anorexia, e o catabolismo excessivo no gato que seja muito gordo, tá? Eu acho que essas são as grandes chaves que a gente tem do cuidado aí com relação à lipidose. Esse foi um trabalho publicado pelo Craig B. Webb aí em 2018. Eu gosto dessa revisão que ele faz. Eu acho que ele foi bem cauteloso no que ele escreve aí ao meio do caminho. Eu acho bem interessante, se vocês quiserem ler, é uma leitura que dá um apanhado geral para o clínico, né, de como conduzir esses casos com doses de medicamento, inclusive com taxa de fluido, cálculo de fluido. Eu acho que vocês podem aproveitar bastante. Certo? Não sei se alguém tem alguma dúvida, eu fico aqui à disposição para conversar com vocês. Mais uma vez, muito obrigada pelo convite e muito obrigada aí pela participação de vocês. Olá, doutora. Agradeço muito em nome da DrogaVet, ó. Uma aula sensacional, aula muito boa mesmo, parabéns e obrigado, por ter trazido tanta informação para a gente. Pessoal, o chat está aberto aqui para quem tiver dúvida, para quem perguntar. Eu vou começar a ler aos poucos aqui, mas pode ir mandando aqui sem problema nenhum. O Eric fez uma pergunta aqui relacionada à nutrição microenteral. Qual o método ideal da análise dessa quantidade de nutrição microenteral? Então, na verdade, você sabe que a gente não tem o método ideal, né? Dessa alimentação microenteral. Essa alimentação microenteral, por enquanto, ela ainda está meio sem dono. Muita gente acaba fazendo administração de cinco, eles fazem uma solução de 50 ml de uma mistura de 49 ml de Ringer Cloctato e 1 ml de Glicopan Gold. Mas o Glicopan Gold não seria uma coisa interessante, às vezes, para fazer para o gato por causa da glicose que está ali envolvida. Então, os nutricionistas não gostam muito dessa ideia. O pessoal do intensivismo gosta. Aí já dá um conflito entre as duas equipes. Tem gente que gosta de fazer solução do Ringer com lactato só com glutamina, mas a glutamina ela acaba não nutrindo o gato. Tem outros indivíduos que gostam de fazer a utilização do próprio Nutralife. Então, a gente ainda não tem muitos trabalhos e a nutrição microenteral ela é bastante contestada em diferentes grupos. Tem grupos que gostam muito e tem grupos que são completamente contra. Então, eu acho que a gente ainda fica muito em cima do muro com relação a isso. Eu gosto mais de fazer a microenteral utilizando a solução da Nutralife mesmo, porque é uma composição um pouco mais rica. E, eventualmente, eu faço ela um pouco mais diluída do que normalmente a gente utiliza, né? Eu faço ela numa diluição dobrada e eu adiciono um pouquinho de glutamina nela. Basicamente é isso que a gente faz. É só para a gente poder acomodar o trato gastroentérico com receber conteúdo, já que ele está sem conteúdo há muito tempo. Mas eu acho que a gente tem muito mais coisa a descobrir a respeito da microenteral ainda, tá? Perfeito. A Laysa está perguntando aqui, disse que já viu veterinários utilizarem muito o Ornitil. Se seria recomendado? Então, na verdade, não, Laysa. O ornitil, ornitargin e substâncias semelhantes têm uma quantidade de metionina que pode causar efeitos ruins, né? E pode, inclusive, aumentar um pouco a hiperamonemia aí desses gatos. Então, não são substâncias que os indivíduos que trabalham com gatos costumem utilizar, né? Na verdade, a gente acaba deixando esses produtos aí um pouco de lado. O grande problema que a gente tem é que a maior gama desses produtos para hepatopatas que a gente tem no mercado veterinário e humano tem uma quantidade de metionina que pode causar um efeito tóxico importante, exacerbando inclusive manifestações clínicas da própria doença, tá? Perfeito.
Não atualizou aqui, ninguém mandou mais nenhuma dúvida. Pessoal, vamos aproveitar, pode mandar a dúvida agora, que a gente já passa aqui para a doutora. Doutora, tem um ativo que a gente utiliza mais para cães, na verdade, como estimulante de apetite. Eu gostaria de saber se você já teve alguma experiência com o uso de estanozolol em gatos. Então, o estanozolol, ele é um anabolizante, né? Sim, é um anabolizante e tem algumas indicações para estimular o apetite em cães e também para a questão de colapso traqueal, já é uma outra situação. Para É, então, gatos, nós não o temos nenhum. caso que eu mais conheço de estanozolol é para colapso de traqueia, para Sim. fortalecimento aí da musculatura traqueal. É, faltam estudos de segurança e a gente precisa tomar muito cuidado para um paciente com lipidose, por exemplo, ou para indivíduos de anorexia, porque como anabolizante a gente não tem estudos de segurança para falar a respeito de Entendi. estímulo ao crescimento tumoral, né? Entendi. Mas eu acho que é, por exemplo, existem alguns quadros, Alex, que eu tenho pacientes com doenças catabolizantes que eu faço uso de anabolizantes. Tá? É, indivíduos com doenças catabólicas importantes não cancerígenas, eventualmente eu converso com o tutor, ele assina um termo de responsabilidade, que ele está ciente que o anabolizante pode ter efeitos colaterais e que alguns a gente nem conhece, mas com um deles pode ter o efeito tumoral, e que ele acaba autorizando a utilização. Então, para alguns pacientes eu uso. Mas eu acho que para estímulo do apetite ele seria um último recurso para mim, tá? Entendi, perfeito. A Jennifer está perguntando se dosa colabamina antes de suplementar. Pode dosar, eu acho que o ideal seria dosar. O problema que a gente tem às vezes é que demora muito para ficar pronto, dependendo de onde parta essa solicitação. Mas o ideal é que a gente faça a dosagem dela. Porque tem muitos pacientes que a gente parte do princípio que o paciente está com cobalamina baixa e você se depara com uma cobalamina de 1.500 de cobalamina. Então, um dosar seria o mais interessante, sim. Certo. A Jennifer mandando mais uma pergunta aqui sobre a domperidona, se ela ajuda na motilidade gastrointestinal. Então, teoricamente ela ajudaria, mas a gente agora tem. Alguns estudos que colocam ela em xeque-mate. Eu acho que ela ainda pode ajudar um pouco o paciente que tem doença em cólon, mas os gastroenterologistas estão deixando a domperidona de lado. Eles não acreditam mais nela, tá? Então, para esse paciente, eu não faria domperidona, né? Esse paciente, na verdade, ele tem uma resposta interessante com relação à motilidade, utilizando drogas como a cisaprida. Cisaprida eles respondiam muito bem, parcialmente a bromoprida e parcialmente a metoclopramida. É que a metoclopramida ela não tem efeito antiemético para gato. Ela não tira a náusea, ela não consegue coibir o vômito, né? Ela só vai aumentar a motilidade. O grande problema é que quando a gente entra com metoclopramida também, é que alguns gatos ficam absolutamente sedados. E aí você fica na dúvida se o gato está chapado pelo Plasil ou se o gato efetivamente está mal daquele jeito. Então a gente acabou abortando a missão. Mas eventualmente, assim, se vocês não puderem fazer a eritromicina e quiserem tentar fazer a metoclopramida, podem tentar fazer na dose mais baixa, a bromoprida na dose mais baixa, ou até mesmo a domperidona, só para ver se a gente consegue fazer essa comida andar por um reforço peristáltico. Mas existem dúvidas. Atualmente, a eritromicina é a mais bem aceita, tá? Ok. Vanessa Bastos, te dando os parabéns aqui pela ótima aula, doutora, agradecendo também a DrogaVet pela Obrigada, Vanessa. organização. Muito obrigado pela sua presença, Vanessa, é muito importante para nós. A Débora comentando aqui, Malê, sempre maravilhosa, sempre. Obrigada, Débora. João Paulo Ferreira. Professora, sobre o uso da atropina com o intuito de conter a sialorreia em caso de lipidose hepática. Seria aconselhável, mediante uma aplicação na urgência clínica?
Oi, João Paulo, não seria não, porque a atropina ela vai diminuir a motilidade que nesse paciente já está reduzida, tanto pela falta da alimentação quanto pela própria hipopotassemia. Então, se você fizer a atropina, pode ser que a gente tenha complicações importantes aí para esse paciente, tá? Então, a atropina aí não é indicada e a sialorreia dele é por náusea. Então, o melhor que a gente tem a fazer é tentar coibir a náusea mesmo, tá bom? Vamos lá que ver mais comentários aqui agora. A Jennifer falando, Balê, sou sua fã, te chamando de maravilhosa. Sabrina Donatoni falando que a aula foi sensacional. A Deise, Balê, sempre maravilhosa, um orgulho da medicina veterinária, sem sombra de dúvidas. Obrigada, meninas. Tem um outro comentário aqui que não veio o nome para mim, também agradecendo a aula, falando que foi maravilhosa. Muito obrigada. Doutora, opa, veio mais uma aqui, é o João Paulo. Agradecendo, muito obrigado, muito louvável sua aula. E agradecendo também a Drogavet, por sempre trazer bons conteúdos e atualizados. Muito obrigado pela presença também, João Paulo. O Alex, você tem a lista das pessoas que participaram, contatos? Eu consigo amanhã, porque Porque você aí pode eu. passar para eles a apresentação, se você quiser. Sim. Ah, como eu comentei com você no WhatsApp, doutora, a nossa ideia é subir essa apresentação para a nossa página no YouTube e depois eu vou disparar um mailing para todo mundo que se inscreveu para ter acesso diretamente no nosso canal do YouTube e também Tá bom. movimentar o nosso canal por lá, porque tem bastante informação Ah, importante ali de bacana. várias outras palestras também. Uhum, tá bom. Certo? Doutora, não tem mais dúvidas. Mais uma vez, eu agradeço em nome da Drogavet, muito Muito feliz obrigada, viu? em tê-la aqui conosco novamente. E a gente está sempre à disposição, porque precisar, porque a gente puder ajudar, pode contar com a Drogavet, doutora. Vocês têm me ajudado todos os dias, podem ter certeza disso. Estamos aqui para isso. Muito obrigada por tudo, obrigada pelo carinho, pela confiança. E, pessoal, muito obrigada pelo carinho e pela presença de vocês essa noite, tá bom? Um beijo enorme para vocês. Obrigado, pessoal. Uma boa noite para todo mundo. Obrigado pela presença e até o próximo webinar da Drogavet São Paulo. Muito obrigado, doutor. Uma boa noite. Boa noite. Até logo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.